Olá! Seja bem-vindo à Arte da Pintura a Dedos. Neste volume, você aprenderá várias técnicas indicadas por diversos profissionais para os artistas iniciantes que desejam conhecer mais um pouco sobre este universo artístico. Além da videoaula explicativa, que traz um método simples de aprendizado, você também ficará por dentro das principais tendências e descobrirá os benefícios que a pintura a dedos pode trazer para a sua vida. Relaxe e voe longe com a sua imaginação.